Olá, amigos, amantes e apaixonados por orquídeas. Um vídeo rápido aqui da exposição da OSP. Como todo mundo pode ver, muita planta, tudo muito bem organizado. Como diria meu amigo Deusvando, para, gata, olha que arrasa. Aceita que dói menos. Olha só que linda. Então, quem estiver aqui na região, estiver na região da Liberdade, tiver oportunidade, vem aqui com os amigos prestigiar a 98ª exposição aqui da OSP. Obrigada, gente. Beijo.